outras pessoas também eu disponibilizo lá no campus. Olha só, Ana, o que acontece? Nos Estados Unidos, principalmente nos estados sulistas, nos estados do sul, a presença afro-americana era muito forte, era muito significativo, por conta da infraestrutura, da produção econômica, né? Então, basicamente, a economia dependia bastante das grandes plantações, das fazendas de algodão, né? E aí, a demanda do produto do algodão dependia do trabalho escravo, né? Então, um sem número de escravos, uma quantidade enorme de escravos de africanos foi levado lá para a região, para os Estados Unidos, para o Brasil, para vários países da América, mas particularmente tem dois países que recebem muitos africanos, que são o Brasil e os Estados Unidos. Bem, os Estados Unidos já eram independentes, mas a região sul, né, os Estados do Sul, continuam escravocratas. Não só economicamente dependiam dos escravos, mas ideologicamente os homens brancos não aceitavam se comparar aos negros. Então, a escravidão é uma instituição essencialmente, fundamentalmente violenta. Bem, porque por mais que a pessoa eventualmente não apanhasse, não tomasse chicotada, mas estar sob o jugo, estar sob o domínio de alguém, você não ter liberdade de ir e vir, esse é um procedimento eminentemente violento. Entretanto, em nenhum momento da escravidão, a gente pode pensar a escravidão como se a pessoa ficasse apanhando o tempo todo. Nossa, susto, pensei que o Babu tinha entrado aqui. Gabriel, uma hora. Mas as pessoas não ficavam passando o tempo todo apanhando, não. As pessoas viviam, né? Dentro daquela limitação, as pessoas viviam. Bem, e o que acontece? Como elas não passavam o tempo todo trabalhando, passava grande parte do dia trabalhando, um trabalho muito exaustivo. Entretanto, existiam poucos momentos em que eles compartilhavam das suas culturas, porque os escravos não vieram do mesmo lugar. Não havia uma solidariedade absoluta. Muitas vezes, escravos conviviam com inimigos históricos, em que o povo de um escravo era inimigo do povo do escravo que estava ali do lado. Eles não falavam, muitos não falavam a mesma língua. Entretanto, eles começaram a fazer trocas culturais. Bem, e isso, uma das manifestações culturais que apareceu foram justamente as canções que eles traziam, que eles rememoravam, que eles partilhavam. Bem, aí essas canções ficaram conhecidas, eram canções que eram os nomes atribuídos a essas canções eram canções dos corvos, canções do crow. Bem, então havia no imaginário daquelas pessoas ali, havia na prática cultural daquelas pessoas ali uma série de coisas. Dança, canto, crenças e por aí vai. E aí aconteceu, ali na primeira metade do século XIX, o Thomas D. Rice, que era um comediante, era um ator nova-iorquino. Nova York já estava em outro, em outra. Mas Nova York era outra coisa. Era uma cidade crescente, devido ao comércio, ou havia outras atividades econômicas. Havia a presença de negros, mas era bastante comum, por exemplo, ali em Nova York, a presença de alforriados. Então, os alforriados vão criar outro universo cultural, outras práticas culturais, enfim. Bem, quando o Thomas D. Rice vai até o sul e ouve as pessoas cantando, aquilo chama muita atenção dele. E aí, então, ele transforma aquelas canções do folclore da população afro-americana numa canção, em que ele chamou essa canção de Jim Crow. Então, ele criou uma personagem, na verdade. E essa personagem, como o Thomas D. Rice era branco, ele queria representar os negros. Obviamente que ele é branco, representar o negro. O que ele fez? Começou a pintar o rosto de carvão, como imitando os negros. Então, a pintura que ele fez, de carvão no rosto,
ficou conhecido como blackface. Inicialmente, naquele contexto ali, não havia nada demais para aquelas pessoas, obviamente, né? Então, eles representavam ali o rosto pintado de preto e estava tudo certo. Só que ele fazia uma imitação, ele fazia uma representação dos afro-americanos estereotipada. Essa estereotipação geralmente era em detrimento da população e da cultura negra. Então, a forma como o negro falava, o gingado, como se ele comportava. Então, essa estereotipação acabou criando um estigma para o negro. Então, o blackface, mesmo que fosse uma representação dramatúrgica, acabava menosprezando, acabava ridicularizando o negro. Só que isso, a partir do Thomas D. Rice, começou um costume, uma tradição de representação de negros. O negro não era aceito no teatro, o negro não era aceito nas produções culturais. Então, criou-se uma tradição em que os negros apareciam representados por brancos. Os brancos, então, pintavam o rosto de preto por meio do carvão e aí ficavam representando o negro ali, dançando o trejeito e tal, umas danças bem estereotipadas mesmo. Portanto, o que que acontece? Todas as vezes, essa representação que os brancos faziam dos negros e a canção que se cantava, e mais especificamente, o personagem criado pelo Thomas D. Rice ficou conhecido como Jim Crow. Então, Jim Crow era um branco com o rosto preto, com a blackface, fazendo trejeitos. E não sei se você fez a trilha do conhecimento, mas há uma imagem que eu coloquei lá que é a imagem mais emblemática, é a representação mais conhecida do Jim Crow, que é ele meio com o corpo curvado assim, fazendo uns trejeitos bem tipificados para os negros. Obviamente que os negros não fazem, não, os afro-americanos não agiam daquela forma. Mas a representação que ficou no imaginário, na cultura imaginária da população norte-americana foi aquela, que os negros ficavam daquele jeito. Bem, qual que é o problema disso? O problema é que se você cria uma cultura imaginária, uma cultura imaterial, estereotipando um determinado grupo de pessoas, aquilo vai passando de geração em geração. Então, quando a criança vê aquilo, ela se identifica imediatamente. Aquilo ali é a população negra, que é esquisita, que é desengonçada, que fala daquela forma. Então, você já cria instrumentos naturalizados de discriminação, de inferioridade e por aí vai. Bem, então, assim, o Jim Crow foi criado, é uma personagem criada pelos Thomas D. Rice, e para que o Thomas D. Rice representasse o negro nas suas peças, nas suas canções, ele pintava o rosto de preto. Então, esse é o Jim Crow. Beleza. Então, o Jim Crow foi associado diretamente, de forma, foi naturalizado, uma forma de representação do negro. Bem, em 1877, acaba a Reconstrução Radical. A Reconstrução Radical foi aquele período em que houve uma intervenção militar dos Estados do Norte sobre o Sul. Para quê? Primeiro, para garantir que as populações sulistas aceitassem e acatassem a cidadania da população afro-americana. Então, era necessário uma intervenção por meio da força para que os estados sulistas aceitassem isso. E segundo, os estados do Sul, todos os Estados Unidos de uma forma geral, mas particularmente os estados do Sul, que foram vencidos na guerra, estavam devastados. Então, era necessário reconstruir a infraestrutura, né, da região sul, dos estados do sul. Por isso, houve, então, a reconstrução radical. Só que por que ela foi chamada de reconstrução radical? É porque os estados do sul nem puderam opinar, tiveram que acatar aquilo que foi imposto. Bem, só que muitos americanos sulistas não aceitaram. Quer dizer, engoliram aquele sapo ali, mas ficaram resignados. Até que em 1877, eleito o presidente Rutherford Hayes, e aí ele acaba com a Reconstrução Radical. E quando ele acaba com a Reconstrução Radical, estados e principalmente cidades começaram a dificultar a vida dos negros.
havia uma garantia constitucional, garantida pelas emendas 14 e 15. Emendas são reformas constitucionais, são adições de leis que não estava prevista a Constituição norte-americana, foi feita em 1787, e passado um século, tiveram que fazer acréscimos, né? E esses acréscimos previam, primeiro, a abolição completa da escravidão, a 13ª emenda fala disso, e fala também da inclusão dos negros da cidadania americana. Então, elas foram muito importantes. Aliás, se vocês tiverem a oportunidade, assistam um documentário, eu deixei o trailer e deixei uma análise do documentário A 13ª Emenda, que fala justamente da abolição da escravidão. Bem, então acaba a Reconstrução Radical em 1877, e alguns estados e muitas cidades começam a criar leis específicas para segregar, para separar. Bem, havia uma aceitação, beleza, todo mundo é igual perante a lei, mas a gente não precisa ficar junto. Então, começou a se separar espaços, estabelecer espaços para onde os negros poderiam ficar e onde os negros não poderiam ficar. Escolas, estações de trem, todos os lugares que você imaginar, onde todas as pessoas possam frequentar, naquele momento ali, não havia essa possibilidade. O negro não podia frequentar os mesmos espaços. Essas leis de segregação, ou seja, de separação, ficaram conhecidas popularmente como leis Jim Crow. Cada cidade tinha um nome próprio para essa lei. Mas, de uma forma geral, elas foram apelidadas de leis Jim Crow, ou seja, leis de segregação dos negros. Que não eram. Negro, entenda-se bem o seguinte, porque aqui no Brasil, hoje nós temos um entendimento muito mais aprofundado sobre isso, mas até pouco tempo. Por exemplo, os morenos, como eu, né, eu sou moreno claro, nos Estados Unidos, eu sou negro. Na visão, por exemplo, do século XIX, se eu morasse no século XIX nos Estados Unidos, eu era negro, sem discussão. Posso ter olho claro. Aconteceu um fato muito tristemente interessante, que foi o seguinte: um cara, um branco, teve uma relação com uma escrava. E aí ele teve filho. Geralmente a gente chama o filho do branco e negro de mulato. E o mulato acabou se casando com uma pessoa branca e no final das contas ele foi embranquecendo, entende? Bem, no final, ali por volta da década de 30, 1930, passado, sei lá, 50, 60 anos, o descendente dessa união era bem claro. Só que no processo. E aí ele teve uma doença e foi para um hospital. E ele se autodeclarou como branco. Então ele estava lá no hospital sendo tratado. De repente foram olhar na ficha dele, descobriram que ele efetivamente era descendente de negro. E aí o que que fizeram? Tiraram esse cara, que eu não sei o nome dele, tiraram o cara do hospital em que ele estava recebendo o tratamento e levaram para outro lugar. Esse cara acabou morrendo. E ele não recebeu o tratamento digno justamente por ter tataravô dele, o bisavô dele, a bisavó dele era negra. Então, para vocês perceberem o nível de radicalidade como essa coisa era tratada. Não era só a questão de separação, aquele espaço ali ou aquele espaço. Não é só isso. Violências simbólicas e efetivas eram cometidas cotidianamente contra o negro. Então, viver ali era um inferno. As pessoas eram agredidas na rua simplesmente por serem negras. O cara estava ali, às vezes, voltando do culto religioso, o cara estava voltando ali de uma escola, e o cara era agredido gratuitamente, sob a conivência das autoridades locais. Então, isso é um episódio extremamente dramático para a história norte-americana. E o documentário 13ª Emenda trata dessa situação. Bem, e aí. Após o fim da Reconstrução Radical, surge a Ku Klux Klan. A Ku Klux Klan é um grupo racista, declaradamente racista. Então eles não têm medo de, tipo assim, somos a favor de uma sociedade. Claro que nas palestras, nos encontros,
Eles falam de uma forma mais rebuscada, falam de uma forma mais amenizada. Mas, efetivamente e essencialmente, a Ku Klux Klan é um grupo racista. E eles surgiram para quê? Bem, eles ganharam muita força nesse momento da Reconstrução Radical. Durante a Reconstrução Radical não havia como eles atuarem de forma mais clara, porque a presença militar dos Estados do Norte era bem forte, então os caras, por mais que odiassem negros, eles não podiam fazer muita coisa. Depois do fim da Reconstrução Radical, os grupos da Ku Klux Klan começaram a se espalhar. E o que que eles efetivamente faziam? Perseguiam, ficavam achincalhando os negros nas ruas. Se houvesse a mínima desconfiança de que o negro cometesse algum delito, ele era perseguido, morto, e ninguém fazia nada. Eventualmente, quando um crime ganhava um pouco mais de repercussão, um crime contra o negro ganhava um pouco mais de repercussão, a pessoa era julgada. Mas os tribunais geralmente eram formados só por homens brancos, homens e mulheres brancas. Então eram muito comuns, os casos mais comuns. Eu não sei a porcentagem, mas aqui eu vou chutar, mais de 90% dos casos, os brancos que cometiam violência contra os negros, que assassinavam negros, eram absolvidos, sem nenhum drama. Deixa eu só colocar o carregador aqui, senão meu computador vai desligar. E aí, então, a Ku Klux Klan. Só que ela teve muita força ali no final do século XIX, 1870, 1880 e tal. Só que na medida em que o país foi se desenvolvendo, os Estados Unidos foram se desenvolvendo mais, a Ku Klux Klan começa a perder um pouco de força. O que que vai fazer com que a Ku Klux Klan renasça? Em 1915, lançaram um filme. E esse filme falava. Mexeu bastante no imaginário da população norte-americana. O filme se chama O Nascimento de uma Nação. Está disponível aí no YouTube, mas é um filme mudo, sem cores. E aí, se vocês tiverem paciência, assistam. Mas, né, foi um fenômeno, foi um dos filmes, desculpa, foi um dos filmes mais vistos na história dos Estados Unidos, do cinema norte-americano. O filme trata basicamente o seguinte: o negro de forma estereotipada. O negro, ele é representado por brancos, com blackface, e mostra, por exemplo, um negro meio demoníaco que assusta as mulheres brancas e aí acaba matando as mulheres brancas. E aí a Ku Klux Klan, os soldados da Ku Klux Klan, são responsáveis para exorcizar a sociedade da presença demoníaca dos negros. Ou seja, o filme, que é muito popular, inclusive ele foi visto, foi um dos poucos episódios em que o filme ele foi projetado, ele foi, enfim, né, houve uma sessão especial na Casa Branca. O presidente na época, Woodrow Wilson, isso aconteceu durante a Primeira Guerra Mundial. Esse filme foi mostrado lá na Casa Branca, o cara assistiu, então todo mundo apreciava. Qual foi o impacto disso? O impacto foi justamente o fortalecimento da ideia de que a Ku Klux Klan eram soldados cruzados, escolhidos por Deus, para extirpar dos Estados Unidos aquele câncer, né, aqueles criminosos que eles chamavam, que eram os negros, né? Então era uma visão altamente racista. Bem, o que aconteceu? A partir desse filme é que se criou a tradição de se queimar cruz. Quando, por exemplo, uma casa era atacada, eles jogavam bomba numa casa, em que eles não gostavam de um negro, jogavam bomba lá, incendiavam a casa, e no quintal colocavam lá uma cruz com fogo. Era como se fosse uma missão divina mesmo, né? E aí por aí vai. Então a Ku Klux Klan ela vai ter muita força até as lutas pelos direitos civis. Isso agora mais próximo de nós, na década de 60, 50 e 60, 1950 e 1960, cuja figura mais importante é o Martin Luther King Jr., que é um pastor batista,
morava na Geórgia, no Alabama, nasceu no Alabama, ah, desculpa, deixa eu falar, no Alabama, nasceu em Atlanta, na Geórgia, e ele lutou, foi um dos maiores líderes da luta antissegregacionista, na luta antissegregacionista, isso mesmo. Enfim, ele acabou sendo assassinado, mas graças à luta dele e de outras pessoas, as leis de segregação racial foram abolidas. Tá? Bem, então, vamos fazer a linha do tempo. A linha do tempo, o Pedro Franco pediu para eu fazer uma linha do tempo aqui. Ô Pedro, você quer que eu faça a linha do tempo desde a independência dos Estados Unidos até a reconstrução radical, ou a gente pega depois, a gente pega na guerra civil? Não, então beleza, o Pedro já respondeu aqui. Então vamos lá. Vou falar de forma bem vagarosa, e aí se estiver anotando aí, enfim, você vai anotando. Olha quem está aqui, o Saulo. Vou até impostar mais a voz para parecer que estou aqui falando igual locutor de rádio. Ô Saulo, um prazer insofismável tê-lo aqui na nossa sala, viu? Se o senhor tiver alguma dúvida, por favor. Aliás, tem uma coisa, a gente podia, né, Saulo, combinar uma aula interdisciplinar para esses meninos ficarem felizes com a nossa presença ilustre, trazendo tanto conhecimento, e eu também posso aprender com o senhor, né, senhor Saulo José Soares Silva. Bem, moçada, vamos lá, dá uma linha do tempo. Vamos começar lá na independência. A independência dos Estados Unidos se dá oficialmente no ano de 1776. Vamos pegar lá. Ah, aliás, Pedro, eu vou até fazer um PowerPoint, uns dois slides, e aí eu vou colocar essas datas todas, tá? Boa sugestão. Então, 1776, independência dos Estados Unidos. Bem, aí o que vem depois? A Guerra de Independência, ou Primeira Guerra de Independência. E vai oficialmente de 1776 a 1783. O curioso disso é que ela também dura 7 anos, né? Entretanto, militarmente falando, a guerra dura até 1781, quando os britânicos vão capitular. Capitular é desistir, né, da guerra. Em 1781, na cidade de Yorktown. Bem, mas por que que a gente fala de 1776 a 1783? Porque os britânicos só reconhecem a independência norte-americana em 1783. Muito bem, então, 1776, 1783, Guerra de Independência, ou Primeira Guerra de Independência. 1787, promulgação da Primeira Constituição norte-americana. 1787. Beleza? Bem, aí de 1787 até o início do século XIX não tem muita coisa. E aí o que acontece? 1812. O que acontece em 1812? Guerra Anglo-Americana ou Segunda Guerra de Independência. Basicamente, a guerra dos Estados Unidos, já independentes, contra a Grã-Bretanha. Aquele episódio lá quando acontece os índios são incitados pelos britânicos a se rebelarem contra os americanos atacam os índios, aí os britânicos vão ajudar os índios, aí acaba uma confusão, no final das contas há uma guerra entre britânicos e americanos. E essa guerra tem uma peculiaridade interessante, que é o fato dela ter terminado em status quo. Status quo, que é uma expressão em latim, significa que, enfim, ninguém venceu. Os britânicos, tipo, brigaram, aí quando eles já estavam cansados de brigar, falaram assim, ah, então tá bom, vai para sua casa, você também vai para sua casa. Bem, e aí essa guerra termina dessa forma, em 1812, de maio, que ano aconteceu a guerra anglo-americana? A guerra anglo-americana, que é a Segunda Guerra de Independência, é o ano de 1812, tá? A Primeira Guerra de Independência vai de 1776 a 1783, tá? É a Guerra de Independência. É a guerra que os Estados Unidos estão lutando para o reconhecimento da sua independência, tá?
Bem, 1787, Ana, acontece a promulgação da Constituição norte-americana. Tá bom? Muito bem. E aí, 1812. De 1812 até 1861, os fatos mais importantes é sobre a expansão territorial. Então a gente não precisa se apegar a datas, não, tá? Porque aí essas datas são. Aí é um monte de data, enfim, não, a gente não precisa ficar preocupado com elas, não. Mas entre 1812, quer dizer, já um pouco anteriormente, até meados do século XIX, a expansão territorial, a conquista do Oeste, né? Então, data aí é irrelevante. Só se coloca aí a primeira metade do século XIX, forte expansão territorial norte-americana. Bem, até que, em 1861, começa a Guerra Civil ou Guerra de Secessão. Então, a Guerra Civil ela vai ocorrer de 1861 a 1865, tá? Bem, os estados nortistas vencem a guerra e aí vem um período chamado Reconstrução Radical, que vai durar de 1865 a 1877, tá bom? Então, essas são as datas importantes do século XVIII e do século XIX, porque a partir de 1877, data se torna irrelevante aí, tá? Porque aí, inclusive, porque os assuntos que eu vou abordar com vocês no oitavo ano vão até o imperialismo. Lá, quando eu amanhã, na minha aula sobre imperialismo, eu vou falar de algumas datas, mas elas não são muito importantes, tá? O que é mais importante é o acontecimento, beleza? Então, a linha do tempo basicamente é essa: 1776, aí depois 1776 a 1783, 1787, 1812. 1861 a 1865, 1865 a 1877. Pronto. Beleza? Oh, quem me pediu? Pedro, você entendeu o que eu falei? Você ouviu o que eu falei? Você estava atento? Você conseguiu compreender a sequência das datas? Não me deixe no vácuo, por favor. Pedro, cadê você? Deixa eu ver se tinha mais perguntas aqui. Pessoal, já deixa aí seu superchat para gente, para eu fazer aquela, né, para contribuir aqui para o canal, para eu conseguir crescer. Beleza, moçada? Para eu fazer mais vídeos para vocês, para a gente ter aqui uma conexão, para eu produzir mais conteúdo. Já deixa seu like, compartilhe esse vídeo aqui com a sua família, com seus coleguinhas, com seus cachorrinhos, para aí a gente crescer nesse projeto aqui e fazer mais vídeos, fazer mais lives, para levar conteúdo de qualidade para você, né, galera? Beleza? Deixa eu ver aqui. Se tornem membro, exatamente. Esse aqui é um canal financiado por campanha coletiva e aí, portanto, você precisa se tornar membro. Se você se tornar membro, vou deixar para vocês conteúdos exclusivos aqui, falando sobre coisas espetaculares. Compartilharei com vocês segredos espetaculares do professor Saulo. Então, torne-se membro para você conseguir ter acesso a essa exclusividade. Torne-se membro do Clubinho do Edmar. Membro do Clubinho do Edmar vai ser uma coisa maravilhosa. Beleza? Moçada, mais alguma questão específica aqui que vocês gostariam de tirar dúvida, alguma angústia? Ah, já que vocês estão aqui, deixa eu dar já um spoiler. Nós vamos ter o nosso simulado vai ser pelo Kahoot, tá? Então, no dia e na data específica, vocês vão entrar, vocês vão acessar o link. Eu vou deixar disponível o link durante um tempo. E aí vocês vão ter só aquele tempo para fazer o Kahoot, tá? Vão ter lá uma quantidade de questões. Porque o Kahoot fez uma coisa muito legal. A assinatura Premium foi disponibilizada para professor de forma gratuita. E aí, com a assinatura Premium, eu consigo ter acesso ao relatório das questões que vocês fizeram, então. Eu vou utilizar esse relatório para justamente compreender o que vocês estão aprendendo direitinho, vocês estão fazendo as coisas, tá? Beleza? Então vai ser Kahoot,
no nosso simulado. É, Dilma, sobre o que você estava falando antes, a segregação racial, a mesma coisa que as leis de Jim Crow? Exatamente. As leis de Jim Crow são leis de segregação racial, são leis de separação racial. Tá? Então, os negros não podiam frequentar. É muito triste. Eu não sei se vocês já tiveram a oportunidade de ir aos Estados Unidos, mas eu fiquei um mês em Atlanta. Atlanta foi um dos lugares mais segregados dos Estados Unidos. Atlanta é a capital da Geórgia, né? Fica no sul. E é impressionante. Eu morava num bairro de negros e eu tive uma experiência muito interessante porque eu fui um dia. Eu estava meio assim, porque eu vivia num local, eu morava com uma família que era meio diferente, para não dizer outra palavra. O cara era caminhoneiro e a esposa dele ficava na rua o dia inteiro. Então eu ficava lá dentro da casa, lá às vezes, sem poder sair, porque ela trancava a casa e não tinha comida, não tinha nada para comer. E aí era um desespero para mim, eu ficava muito triste, mas eles haviam me acolhido de forma gratuita, não tinha que pagar, enfim. E aí eu acabava me submetendo, aceitando aquela situação. Bem, mas só que eu ficava às vezes meio triste, né? Porque eu não podia sair, não podia, enfim, nem sabia como que ia sair, porque o local que eu morava era muito remoto. Para chegar até o centro de Atlanta era muito difícil, enfim. Bem, no final das contas eu acabei. Aí um dia, belo dia, eu saí para passear, era um domingo, e aí eu cheguei na. Estava passando em frente a uma igreja. Aquelas igrejas bem típicas assim. Eu tava em quarentena. Isso é em 2002. 2002 que eu fui lá. Bem, aí eu tava lá, passei em frente uma igreja, uma capela, e tava tendo um culto. E é um culto muito legal, sabe aqueles. Não sei se vocês já viram um filme assim, onde tem um coral que a galera fica cantando e dançando, aquele povo assim, parece uma festa. Cara, me chamou muita atenção porque os homens e as mulheres cantavam muito bem. E aí eu entrei na igreja e todo mundo olhou para mim. Primeiro que eu estava muito mal vestido, porque o povo todo mundo é elegante lá. Mas enfim, eu entrei assim e aí veio o pastor, me viu lá da frente e já veio e me buscou. E não sei se vocês sabem, mas dependendo do sotaque que eles falam muito rápido, não dá para entender nada. E meu inglês naquela época não era muito bom. Enfim, mas no final das contas a gente conseguiu se comunicar. Bem, e aí eles me apresentaram, eu falei quem eu era, o que eu estava fazendo ali e tal, e beleza. No final do culto, o pastor me chamou para comer na casa dele. O cara nunca tinha me visto, e aí me chamou. E aí eu fui até a casa dele, nós comemos lá, e aí ele falou assim: olha, eu vou apresentar para você uma comida bem típica dos escravos americanos, dos escravos que viviam aqui no sul. E aí, cara, ele tava lá preparando, o cheiro tá gostoso, tal, a família é super agradável. E aí, de repente, o que que ele traz para eu comer? Feijão preto com miúdos de porco. Eu falei assim, mas isso aqui é a feijoada, isso aqui é prato bem popular no Brasil. Aí ele, não, isso aqui é a gente que comia, os negros americanos que fizeram assim. Eu achei muito interessante o fato deles comerem feijão, porque não se come feijão nos Estados Unidos. O máximo que se come lá é feijão doce. Ou feijão bem apimentado mexicano. O touro sentado. O touro sentado é um touro que sentava. Não, mentira. O touro sentado durante a expansão territorial é um líder indígena que resistiu ao avanço colonizador norte-americano. Tá? Bem, por que que acontece? Devido à justificativa ideológica de que os americanos eles tinham uma vocação divina, a inspiração divina, para levar a civilização para o Oeste, conquistar o Oeste. Conquistar o Oeste não era um empreendimento assim, ah, vou ali conquistar. Não, era uma missão que, no entendimento deles, que eles tinham. É uma missão que foi dada por Deus. Então, eles precisavam levar até o Oeste a civilização. O que acontece? Levar civilização significa impor um padrão de vida, um padrão de civilização, um padrão de sociedade para milhões de pessoas, para milhões de indígenas que moravam ali há muito tempo. Bem, imagina você, está lá no Arizona, você está lá com sua tribo de boa, tranquilo, caçando bisão. E aí, de repente, chega uma quantidade enorme de gente falando assim: ah, agora vocês vão ter que viver do jeito que a gente quer.
Obviamente que muita gente resistiu e foi duramente morta, e muita gente acabou aceitando a situação porque não tinha como reagir. Mas um dos poucos, um dos casos mais heróicos é o caso do touro sentado. Os indígenas americanos, os nativos americanos, tinham um modo muito peculiar. Alguma coisa acontecia na vida do índio e ele acabava sendo rebatizado, passando por um ritual de passagem. O ritual de passagem é basicamente o seguinte: o índio, quando ele atinge ali a fase adulta é o seguinte, moçada, 12, 13 anos de idade, ele tem que passar por um ritual, caçar um bisão, caçar lá um leão, não, um leão não tinha aqui, né? Mas caçar alguma coisa, fazer alguma coisa que for surpreendente. E aí, geralmente, quando ele passar por esse ritual de passagem, ele recebe um novo nome. Então, o nome que ele recebeu foi o touro sentado por conta de alguma coisa, devido a um fato da vida dele. Bem, o touro sentado era um líder tribal e ele resistiu ao avanço colonizador. E não só resistiu, mas ele conseguiu vencer um regimento de cavalaria do exército norte-americano. Então, ele juntou um grupo enorme de indígenas, fez uma tática de resistência e de ataque e ele conseguiu vencer. Então, o touro sentado ficou consagrado no imaginário norte-americano como um símbolo de resistência, de luta, de estratégia militar. Inclusive, ele é respeitado não só pelos nativos, mas também pelos homens brancos de uma forma geral, devido justamente à sua inteligência e capacidade de estratégia militar. Tá? Mas, enfim, o touro sentado foi isso. Então, ele é lembrado porque ele conseguiu vencer uma batalha específica durante o processo de expansão territorial. Os Estados Unidos, que criaram o próprio capitalismo, foram influenciados a... Ô, gente, desculpa ter te ignorado, perdão, viu? Olha só, não, não, não tem... O capitalismo que nós conhecemos no século XVIII e XIX é um sistema que foi engendrado, coloque aí no Google se você não souber essa palavra, mentira, não, foi criado na Grã-Bretanha, que é o capitalismo industrial, tá? O capitalismo industrial, ele se baseia, a principal atividade econômica é a indústria. Então, os americanos, ali já no final do século XIX, influenciados pelas ideias e pelas práticas inglesas, britânicas, começam a desenvolver a produção manufatureira e depois a produção industrial. No final do século XIX, os Estados Unidos já é um país industrializado. E a indústria norte-americana é uma indústria de bens de consumo. Então, cria produtos para ser consumido pela população. E isso é muito importante, porque, por exemplo, o Brasil passou por um processo de industrialização ali no só no século XX, ali um pouco no, na década de 10, 1910, mas efetivamente a partir de 1930. Mas a indústria brasileira se tornou uma indústria pesada, uma indústria de base, né? O professor de geografia, se tiver ainda, pode nos explicar isso melhor. Mas você não consome, você não vai ali, deixa eu ali comprar uma chapa de ferro, você não faz isso. A chapa de ferro é mandada para a indústria automobilística que depois vai ser transformada em carro. Então a gente não tem um consumo direto, né? Uma indústria pesada é uma indústria primária, que vai ser depois levada para um outro tipo de indústria que vai ser transformada em produtos de consumo. Os Estados Unidos já tinham uma produção industrial de produtos de consumo, de bens de consumo. E isso criou um mercado interno muito forte. Então, por isso que eles se desenvolveram bastante, porque eles tinham a oferta do produto e tinha a demanda. A população consumia aquele produto que era produzido ali. Então, portanto, no final do século XIX, os Estados Unidos já estava bem desenvolvido. Depois da Guerra de Secessão, houve um grande desenvolvimento econômico norte-americano. E aí esse desenvolvimento ele vai continuar de forma crescente, tem um grande boom na Primeira Guerra, porque os Estados Unidos estavam lá, a Primeira Guerra, o pau estava quebrando a Europa, os Estados Unidos lá de boa. E aí os Estados Unidos cresceram bastante. Obviamente que teve um momento em que essa indústria entra em crise, que foi a quebra da Bolsa de Nova York, mas já na Segunda Guerra Mundial os Estados Unidos já é uma potência novamente. Tá bom? Entendeu, Matheus? Matheus Magalhães. Moçada, então é isso. Foi ótimo tê-los aqui. Deixa eu ver a minha audiência aqui. Deixa eu ver se eu muitas pessoas. Tá bom, né? Foi uma audiência boa. Foi um prazer insofismável tê-los por aqui.
Espero que vocês tenham aproveitado.